Com a intenção de promover o desenvolvimento da apicultura, a Emater, em parceria com a Prefeitura de Capão do Leão, realizou o 6º Concurso Regional de Qualidade do Mel, recebendo mais de 150 pessoas, entre elas 57 apicultores de 16 municípios da região sul do estado. Aconteceu na primeira semana de maio, no CTG Tropeiros do Sul, em Capão do Leão, o 6º Concurso Regional de Qualidade do Mel, reunindo 57 apicultores e público participante de mais de 150 pessoas, oriundas de diversos municípios da região sul do estado. Primeiro que é uma honra receber toda essa gente trabalhadora aqui, esses apicultores, exemplos dos primeiros lugares de cada município, e para nós é uma honra. E segundo que o nosso objetivo aqui é valorizar a cadeia da apicultura e poder mostrar para os nossos produtores também o caminho para o crescimento. Nesta edição, foram avaliadas 60 amostras de mel por um corpo de 16 jurados, 30 amostras de mel claro e 30 amostras de mel escuro. A avaliação das amostras é feita de forma sensorial. São levadas em consideração não somente a cor e o sabor, mas também o aroma e a transparência, ajudando a identificar o método de processamento e a presença de sujeiras ou restos de abelhas, que acabam por diminuir a qualidade do mel. Sem dúvida, a gente vê como um estímulo à atividade, né? A apícola, que a gente já nota que ela vem crescendo, né? Basta dizer que ano passado a gente teve 7 apicultores na nossa etapa municipal, e esse ano já tivemos 8. Então, eu acho que agora, com o fato de a gente ter sediado aqui a etapa regional, vai ser um estímulo a mais, e a gente tende a ter ainda mais adesões agora aí para as próximas edições do evento municipal. A nossa região é uma região de bastante tradição na produção de mel. Temos 953 apicultores, uma produção que neste ano, devido à estiagem, deve ficar em torno de 240 toneladas. O Rio Grande do Sul é o maior produtor de mel do país, hoje com uma produção de 8.500 toneladas, possuindo mais de 37 mil apicultores. Durante o julgamento das amostras, foi realizada a palestra Processo de Regularização de Agroindústrias. Em seguida, a palestra Boas Práticas Apícolas, visando a qualidade do mel. Na ocasião, o SENAC, através da turma de gastronomia, preparou um arroz com leite e mel, que foi distribuído aos presentes, além de apresentação musical de artistas locais e a comercialização de produtos da agricultura familiar por feirantes nas dependências do CTG. Encerrado o julgamento das amostras, o resultado foi entregue na parte da tarde. O primeiro e segundo lugar de cada categoria recebeu prêmio e troféu. Para mim foi uma surpresa muito grande, né? Ter ganhado esse concurso do mel. Foi uma surpresa lá no municipal já, né? Eu confesso que não estava esperando. Então foi uma surpresa muito boa. Aí viemos aqui para o regional, uma surpresa maior ainda, né? Fiquei muito feliz, muito contente de ter ganhado. E é isso aí. A gente tem que ter cuidado, né? Acho que em tudo que a gente faz, a gente tem que ter cuidado. Higiene, né? Muito capricho. E fazendo tudo isso, graças a Deus, conseguimos vir para cá e ganhar um concurso. Como a Emater, foi ele que me procurou a primeira vez se não queria participar do concurso. E aí fomos lá para o Jaguarão, aí peguei o segundo lugar lá, do Mel Escuro. E desde ali, aí depois veio essa doença aí não tinha concurso lá no nosso município. E agora, 2 anos seguidos, peguei o primeiro lugar no Arroio do Padre, do Mel Escuro. Após a entrega das premiações, o público presente elegeu o município de Canguçu como sede do próximo concurso regional em 2024.